Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Sounding, blaming, singing, clever, sounding, blaming, sounding, clinking, sounding, blinking, sounding, fala rapaziada que assistiu meu canal, por aqui Marcos Croes, mais um vídeo, trazendo mais uma dica super legal aqui no canal pra você. E hoje eu vou trazer pra você uma dica sensacional pra você que não consegue ter limite no cartão de crédito. Eu estou falando do Banco C6. Você conhece o Banco C6? Não conhece? Pois vai conhecer a partir de agora, porque eu vou contar para vocês a minha experiência com um banco totalmente digital, um banco totalmente anuidade zero, zero custo para tudo. Fica aí que hoje está top! Você já sabe, né? Mas antes de mais nada, se inscreve aqui no canal para você ficar por dentro de todas as dicas que eu estou trazendo aqui para você e não perder nenhum conteúdo. Curte, compartilha, também comenta aqui, deixe seus comentários se você já conhecia esse banco. Bom, rapaziada, a maioria dos cartões de crédito, ele é muito complicado para você ter uma aprovação de um limite de pelo menos 5 mil ou 10 mil reais. Você não consegue, tem uma burocracia imensa, até porque você não consegue provar, né, uma renda acima disso. Então hoje eu vou contar para vocês a minha experiência que eu tive com o cartão C6. Eu fiz o meu cadastro lá, eu baixei o aplicativo, vou deixar o link aqui na descrição para você baixar também. Fiz o meu cadastro, cara, tudo muito rápido, né? Meus dados ali, não precisou de comprovação de renda, não precisou de comprovante de residência, né? Cadastro bem simples ali e automaticamente, muito rápido ali, questão ali de 20, 30 minutos, eles já me liberaram, né, o aplicativo, acesso ao aplicativo, com tudo que eu tinha direito. Então tem ali, ó, cartão virtual, cartão físico, que eu já solicitei na hora, e tem lá, parece que 5 ou 6 dias úteis para poder chegar na sua residência, então o meu vai vir, quando chegar aqui eu vou mostrar para vocês, né? E um limite de 10 mil reais para você usar na hora. Então eu usei na hora para poder fazer um teste se realmente aquilo ali era verdade, se realmente funcionava, se realmente pagava alguma taxa, e com certeza foi sucesso. Não tive que pagar taxa nenhuma, esses cartões não têm anuidade, não tem nenhum tipo de taxa de juros. Então o aplicativo é sensacional, o banco é top mesmo. Eu achei mais interessante é que ele liberou na hora ali aquele crédito de 10 mil reais para você usar para o que você quiser, para você fazer qualquer tipo de compra. Então eu sei que é muito complicado, a maioria desses bancos aí que você faz o cadastro, eles te liberam ali um valor muito baixo de crédito, né? Um exemplo deles é a Nubank. A Nubank, pelo amor de Deus, é dor de cabeça, é estresse para poder liberar uma certa quantidade de crédito. Mesmo assim, tem que esperar por eles, né? A hora que eles bem quiserem, a hora que eles entenderem que você merece ali um crédito, né? Você, claro, você pagando as faturas em dia, você fazendo, tendo um bom relacionamento, eles vão te liberar, mas é muito baixo mesmo assim. E com o Banco C6, não teve nenhum problema com isso, não teve nenhuma frescura. Foi fazer o cadastro e na hora já me liberaram. E, claro, ter um bom relacionamento, com certeza, eles vão elevar esse nível de crédito aí para bem alto. E para não ficar aqui só no blá blá blá, vou mostrar agora aqui na tela do meu celular, né, comprovando para vocês esse limite de crédito agora. Bom, rapaziada, eu vou abrir aqui o meu aplicativo aqui, ó, C6 Bank, para vocês conhecerem como é que é a interface dele, tá? Acessar conta aqui, ó, vou colocar a minha digital, ele já vai entrar aqui direto, não vai precisar digitar aqui. E aqui ele tem muitas opções, você pode estar pagando boleto, você pode estar fazendo investimento, ele tem alguns fundos de investimento aqui, tá? Ele tem uma série de opções aqui como recarga, tá vendo? Então ele tem um programa também de pontos, né, chamado Atomos, tá? Onde você pode estar adquirindo aí um pacote aí de 10 reais, onde ele vai pontuar um pouquinho mais. Tem a opção aqui também de 20 reais, tá? Mas se você não adquirir nenhum tipo de plano, ele já vai pontuar automaticamente. Então fica ligado aí. E o que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó, cartões, ó. Vou mostrar aqui cartão. Automaticamente aqui ele já me liberou um cartão virtual, mas também esse aqui é o cartão que eu solicitei, né? Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, que ele tá me mostrando aqui, tá vendo? Um limite de 10 mil reais. Eu já fiz algumas compras nele, né? Eu já utilizei mais de 50% para poder fazer um teste para saber se realmente funcionava. E realmente funcionou, tá? Tudo certinho, não tem nenhum tipo de custo. Tá aqui, ó, mostrar para vocês aqui as prestações, que ele não tá cobrando nenhum tipo de taxa. Aqui, ó, a fatura do mês de abril, tá? Eu gastei aqui um total de R$498,50 dividido isso aqui, uma parcela de 12, né?
Eu fiz uma compra aí no valor de 12 vezes de R$498,50. Então aqui, ó, não tá cobrando nenhum tipo de custo, tá? Tudo zero aqui. Então tá tudo certinho, beleza? Bom, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreve no canal, curte, comenta se você já conhecia esse banco. Comenta aqui também se você já utilizava esse banco aqui, tá? Quero ver a tua interação aqui no canal também, beleza? Não esquece de ativar o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. Até o próximo vídeo, fica com Deus, fui!